Isso vai ser a coisa mais fácil que você já fez. Você só tem que ser burro. Relaxa e seja o mais burro que você conseguir. É simples, do que você tem medo? Você acha que não consegue ser burro? É isso. Você sempre foi pretensioso. Esse é o seu problema. Tá bom, eu vou começar em um minuto. Só vou descansar mais um minuto e daí eu começo. Talvez eu coma alguma coisa primeiro. Acho que não tem problema, né? Eu tô cansado, eu mereço. Mas você não fez nada o dia inteiro. Aliás, tem meses que você não faz nada. Do que você tá cansado? É, mas é por isso mesmo que eu tô cansado. Que eu não fiz nada. Ah, mas se pelo menos eu pudesse. Eu dava tudo pra pelo menos mais uma vez. Ah, para com isso. Para imediatamente. Essa é a única coisa na qual você não pode pensar. Você vai começar agora. Você estava quase pronto. Mas se você começar a pensar nisso, você não vai conseguir. Não. Não, não olha para ele. Não olha para ele. É melhor você não olhar para ele enquanto você estiver escrevendo. Ou melhor, é melhor ele não te olhar enquanto você estiver escrevendo. Ah, para de ser sentimental. Não era um bom filme. Como é que você sabe que era um bom filme? Não, não. Essa técnica não vai funcionar. Tudo bem, era um bom filme. Era um filme genial. Não tem nada que você possa fazer a respeito disso. Mas seria tão mais fácil se você pudesse se convencer de que era um péssimo filme. Que ele mereceu todo o fracasso de público e crítica. Daí você ia poder encarar as pessoas de novo e fazer um filme melhor. Mas não. Apesar de tudo, você não acreditou. Não foram nem as críticas negativas que te incomodaram. Foram as positivas, particularmente a daquele Marcelo Villas. Diz que era um dos melhores filmes nacionais do ano porque tinha uma história de amor extremamente tocante. Eu nem sabia que tinha uma história de amor no meu filme. Menos ainda uma tocante. E tudo aquilo que estava lá? Aquilo que eu passei anos e anos planejando, escrevendo e filmando com todo cuidado. E isso ninguém mencionou. Você nunca vai entender. É melhor você nem tentar entender se você quiser continuar vivo. Tá bom, isso já é o bastante. Você já gastou mais de um minuto nisso, você disse que ia começar. Você só tem que pensar no Marcelo Villaça e tentar imaginar o que, que ele gosta. É só isso que você tem que fazer. E daí você vai ter uma história boa e comercial, que vai atrair milhões de espectadores. É a coisa mais simples do mundo. Olha pro Daniel Moura. O filme dele faturou milhões e ele não tem nem a metade do seu cérebro. Mas o Daniel sabe o que o público quer. E dá isso pra ele. Se o Daniel consegue, você também consegue. Você não precisa ser tão intelectual o tempo todo. Às vezes a gente tem que ser prático. E daí no futuro, quando você já tiver dinheiro, daí você pode se aventurar em coisas mais sofisticadas que nunca vão vender. Não tenta ser complicado. Seja simples, é isso. Pensa na história mais simples e idiota que você puder imaginar. Jesus, será que você não consegue pensar em nada que não seja épico, profundo e importante? Será que você tem que salvar o mundo o tempo todo? Queria saber de onde você tirou essa pretensão infernal. É isso que você tem, pretensão. Nenhum talento especial, nenhuma mente brilhante, apenas pretensão. Você não é nenhum mártir do cinema. Você é só um egoísta cheio de orgulho e tá tendo exatamente aquilo que merece. Quem disse que você é bom? Que direito você tem de odiar aquilo que você vai escrever? Faz meses que você não escreve nada, você não conseguiu. E se você não consegue escrever o que você quer escrever, como você se atreve a falar mal daquilo que as pessoas querem que você escreva? Você devia estar feliz de fazer esse trabalho e não ficar aqui como se estivesse indo pra forca. Agora tá ficando melhor. Agora eu acho que você tá no espírito certo pra começar. Como é que se começa a escrever algo? Bom, vamos ver. Tem que ser uma história simples, humana. Isso. Pensa na palavra humano. O que ela significa? Assim vai vir alguma ideia de algum lugar. Qual a coisa mais humana que existe? A característica mais marcante que todas as pessoas que você conhece têm? Aquilo que move todas elas. Já sei. É medo. Não medo de alguém particular, é só um medo abstrato, genérico.
Um medo que faz com que elas queiram ver você sofrer. Porque elas sabem que elas vão ter que sofrer também. Então fica mais fácil. Fica mais fácil saber que você também sofre. Um medo que faz elas quererem ver você pequeno, patético, sujo. Porque assim elas não se sentem ameaçadas. Para, para. Para logo com isso. Não é nada disso que eles querem dizer quando eles dizem que uma história é humana. Ela é humana. Mas não é o que eles querem dizer. E o que eles querem dizer? Ah, isso você nunca vai entender. Ah, sim, você entende. Você entende muito bem. Sem saber, você entende. Ah, para com isso. Para! Vamos tentar de outro jeito. Não começa com algo abstrato. Começa com algo específico, concreto. Pense em qualquer coisa. Alguma coisa simples. Óbvia. Ruim. Tão ruim que você não vai nem se importar por ela. Escreve a primeira coisa que vier na sua cabeça. Por exemplo, a história de um milionário de meia idade que tenta seduzir uma funcionária pobre. Isso. Isso é bom. Isso é muito bom. Agora começa a escrever. Rápido. Não pensa, apenas segue em frente. Ele é um homem de mais ou menos 50 anos que ficou bilionário abrindo a maior rede de varejo do país. Ela é bonita, tem 22 anos e trabalha numa das lojas dessa rede. Um dia ele vai visitar a loja que ela trabalha, vê a garota e se apaixona. Por que que ele iria se apaixonar por ela? Bom, ele é extremamente solitário, não tem amigo de verdade e quase ninguém gosta dele. As pessoas nunca gostam de homens de sucesso. Gente que trabalha duro enquanto os outros relaxam. Isso também é humano. Bom, quando ele começou com as siderúrgicas... Não... Ah, não. Ele era do varejo. Ah, que se dane o varejo. Quando ele construiu a siderúrgica que deixou ele rico, não tinha nada na cidade, só uns barracos. Ele fez a cidade, ele empregou centenas de pessoas e agora... E agora todo mundo odeia ele. Ele já aceitou isso e não guarda rancor, ele só não consegue entender o motivo das pessoas não gostarem dele. Hoje ele é um homem de 50 anos, bilionário, não precisa mais trabalhar, mas é o homem mais infeliz do mundo. E é aí que ele conhece a garota. Que garota? Ah, a da loja de varejo. Ah, que se dane ela. Pra que você precisa dela? Ele já se casou faz tempo e a história nem é sobre isso. É sobre um garoto que ele conhece. Um cara mais pobre, passando por dificuldades. Ele inveja esse garoto porque ele tem um futuro todo pela frente, mas ele não quer lutar pelo futuro dele. Ele é simpático, habilidoso, mas não tem nenhuma ambição. Ele nunca criou nada, nunca deu nada pro mundo e nunca vai dar. Mas todo mundo gosta dele. Ele tem muitos amigos. E agora os caminhos desses dois homens se cruzam. Qual dos dois está certo? Qual deles que tem a verdade? O que acontece quando a vida coloca os dois um de frente pro outro? Ah, que história! Você não vê? Não é só sobre esses dois, é algo muito maior. É toda a tragédia do mundo hoje em dia. É a coisa mais importante. Ah, não. Será que eles vão te deixar filmar isso? Talvez. Se você for esperto, ninguém vai entender. Você pode disfarçar. Daí eles vão pensar que é só a história de um velho, sem nada de mais importante. Eu nem me importo que eles não entendam. Tomara que eles não entendam. Deixa eles pensarem que estão vendo um lixo qualquer. Desde que me deixe contar essa história. Não, eles não vão deixar. Não se engana. Eles são tão bons nisso quanto você. Eles sempre sabem qual é o tipo de história deles, assim como você sempre sabe qual é o seu. Além disso, é um tema polêmico. Por que você quer um tema polêmico no filme Pipoca? Não. Volta pro começo, quando ele era só o cara do varejo que se apaixona pela funcionária.
Não, eu não posso desperdiçar essa história. Eu tenho que usar essa ideia, mas... Mas não agora. Eu uso ela depois, quando eu já tiver feito um filme comercial. Vai ser o primeiro filme que eu vou fazer depois que eu tiver dinheiro. Vale a pena esperar. Agora começa tudo de novo. Pense outra coisa. Viu só? Nem foi tão difícil assim. Praticamente aconteceu sozinho. É só pensar em outra coisa. Pega um começo interessante, alguma coisa surpreendente. Mesmo que você não saiba para um dia depois. Vamos supor que você comece com uma jovem garota que mora na cobertura de um prédio. Ela tá lá, sentada, no topo do prédio, sozinha. Sozinha numa noite de verão e de repente ela escuta um tiro. Uma janela do prédio do lado se quebra e um homem pula de lá. E cai bem na cobertura dela. É isso, não tem como dar errado. É tão ruim que eu devo estar no caminho certo. A heroína sempre foi muito solitária. Ela gosta de ficar lá no topo do prédio porque lá ela sente que tem a cidade toda. Toda, só pra ela. Ela olha pra cidade e vê as coisas como deveriam ser. Não como elas são. E esse é o problema dela. Sempre querer que as coisas fossem como deveriam ser, mas nunca são. Ela olha pra cidade, imagina o que tá acontecendo em todos aqueles prédios. Ela pensa em coisas dramáticas, misteriosas, e não em esquentas, gente bêbada nos banheiros, donas de casa com cachorros. No prédio do lado tem uma janela com vidro fosco. Dá pra ver nada pela janela. Só a silhueta das pessoas. Ela vê um homem lá. Um homem alto, esguio, com uma postura confiante. E ela se apaixona por aquela sombra. Ela nunca viu o cara. Nem quer conhecer ele. Não é por ele que ela se apaixona. É pelo que ela imagina que ele possa ser. Daí, naquela noite, ela tá lá, sentada na cobertura. Ela ouve o tiro, a janela se quebra, aquele homem pula de lá e cai bem na frente dela. E é aí que o milagre acontece. Pela primeira vez na vida dela, ele é exatamente aquilo que ela queria que ele fosse. Ele tem exatamente a mesma aparência que ela imaginava. Ele é um homem dos seus sonhos. O problema é que ele acabou de cometer um assassinato. Imagino que vai ter que ser um crime justificável. Não. Não é justificável coisa nenhuma. A gente nem sabe o motivo do assassinato. Mas aqui tá o sonho dela. O impossível. O ideal. Em oposição a todas as regras do mundo. A verdade dela contra toda a humanidade. Ah, para. Se controla. Pra quem que você tá escrevendo essa história? Você pode escrever essa história depois, quando você já tiver dinheiro. Ninguém vai roubar ela de você. Será que você não consegue escrever nada sem começar a pensar? Não dá pra fazer isso de um jeito diferente? Não começa a pensar em coisas incríveis, incomuns, pensando fácil, no óbvio. O problema todo começa quando você se pergunta, e se? Esse é o seu grande erro. E se isso não fosse nada do que parece? Não seria interessante se? Você não deve pensar no que seria interessante. Mas como é que eu vou escrever uma coisa que eu sei que não é interessante? Ah, mas vai ser interessante. Pra eles. É justamente por não ser interessante pra você que vai ser interessante pra eles. Esse é o segredo. Você não vê, é só uma inversão que você tem que fazer. Em vez de pensar que você tem que ser inteligente, diferente, ousado, honesto, fazer o melhor que você puder, é só você pensar que você deve ser chato, entediante, simpático, normal. É só isso. Será que é assim que os outros fazem? Não pode ser. Eles iam se matar. Não sei. Só sei que o resultado acaba sendo esse. Agora para de pensar nisso, chega. Você não tá resolvendo grandes problemas mundiais, você só tá escrevendo uma história comercial. Ok. Vamos lá. Agora seja frio. Frio e racional. Mantenha o controle.
Não se permita gostar da história. Isso é o principal. Não se permita gostar da história. Talvez o problema seja esse. O fato de você estar querendo criar uma história do zero, uma coisa sua, original. Esse é o problema. Porque se a ideia surgir em você, automaticamente eles não vão gostar. Por mais que você disfarce, eles vão perceber. Seu DNA vai estar por todos os lados. E como é que você vai criar uma coisa que não seja sua? É impossível. O que você devia fazer é adaptar uma história. Isso! Pega uma história de outra pessoa, algo que já tenha dado certo, que já tenha público. Seja humilde pelo menos uma vez na sua vida. Essa é sua última alternativa. Você não nasceu pra ser escritor. No fundo, você sempre soube disso. É isso. Você vai adaptar uma história. Ou então vai ser um fracassado pro resto da sua vida. Nem todo mundo tem que ser roteirista e diretor ao mesmo tempo. Algumas pessoas simplesmente não nasceram pra criar. Alguns dos melhores cineastas de todos os tempos nunca escreveram uma história original. O Kubrick, por exemplo, sempre adaptava roteiros de livros que já existiam. E nem por isso ele era considerado menos talentoso. É isso. É isso. Isso é o livro. Já vendeu milhões de cópias. Não tem como as pessoas não gostarem. E a história é universal. Um arquiteto brilhante, compreendido por todos, que enfrenta todo tipo de obstáculo e no fim vira um sucesso e conquista a mocinha. Não tem como dar errado. Claro. A Ayn Rand é um pouco polêmica, não dá pra dizer que ia ser um típico filme pipoca. Ah, mas se pelo menos eu conseguir um ator famoso, se tiver um astro num papel principal, as pessoas vão gostar do herói. Mesmo que elas discordem de tudo que ele pensa. As pessoas nunca prestam atenção em coisas filosóficas nos filmes. Elas só precisam gostar da personalidade do ator. O herói vai ser uma espécie de forasteiro, meio rude, solitário. E todos os vilões do filme, os que são contra o herói, vão aparecer como eles realmente são no dia a dia. Pessoas simpáticas, pilares da sociedade, homens admirados por todo mundo. Uau, que filme! Você tem que mostrar isso, como é que são algumas das pessoas mais populares por aí. Exponha toda a sociedade. Mostra como ela realmente é. Mostra pra eles que o lobo solitário nem sempre é um lobo. Prove a importância da integridade. Da força, da dedicação. Prove isso através desse arquiteto. Vai ser um grande filme, vai ser grande. Um filme importante, um filme que vai mudar. Thank you.